Acendeu fogo. Ai. Oi, bom dia, gente! Vamos. Nossa, Chico, você tá muito chique com essa camisa! É? Nossa! Todo na estampa! Então filma aí, pronto, o povo ver. Nossa, mãe do céu, tá Aqui, ó. muito chique! Olha lá o que que a Alexandrina está vendo. Olha, gente, olha o Chico como tá! Ela acha que eu tô chique, Tá, gente. nossa! Eu comprei do camelô na rua, na calçada. Na rua? É. Nossa, mas ela é muito Mas bonita! comprei aonde? Na Bahia. Ah, tá! Por isso que é bonita, porque não é coisa daqui de São José. Veio da Bahia. Ah, tá Mas sabe bom. De onde que ela é? Eu fui olhar a etiqueta depois, ela é indiana. Ah, tá! Mas é de Nossa, camelô. é muito bonita! Ó, Muito gente! obrigado, Alexandre. Acho que você nunca me elogiou. Chegou aqui todo chique, gente. Escuta. Vamos acender um pouco? Vamos, mas me explica aí o que que nós vai fazer hoje, filha. Me diga. A qual... pedra como quebrou, com um desenho assim de uma casinha. Bonitinha, né? É. É um sinal. É, pois é. É a sua casa aqui. É a minha casa. A gente vai torrar, cozinhar amendoim, que isso aqui cozinhava, a gente cozinhava, eu cozinhava, lá na Bahia, na fogueira de São João. Ah, é na fogueira de São É, João. na fogueira de São João, a dona Sinhá mandava a gente cozinhar isso aqui pra comer na fogueira. E não é torrado nem assado. Não, não é torrado nem assado, é cozinhado. Ó, cozinha assim com a base, ó. Como é que é? Cozinha assim. Um monte de... desse jeito, desse com a jeito casca. Aqui, com a casca. Com a base é, que você é, com a base. É. É, cozinha assim. Legal. E a gente cozinhava, e eu cozinhava muito lá na fogueira. Mas aqui não tem fogueira de São João, né? É. Aí a gente vai comer assim mesmo. Vamos cozinhar na fogueira de Alexandria. Depois a gente vai torrar o café, né? Torrar o café que igual a sua mãe fazia. E a minha mãe torrava. Sim, senhora. É. Aqui uma mãe cozinhava amendoim e a outra cozinhava... Torrava café. Torrava café. Muito bem, hoje nós vamos fazer receitas da Bahia. Receita da Bahia. Então vai acender o fogo aí que eu vou buscar as panelas lá. Só jogar água. É só jogar água. Água e sal aqui. Ah, joga sal aí também. Joga sal aí. Sem sal ele é ruim. Aqui, ó. Mas tudo isso aí de água? Precisa. Bastante. Às vezes precisa até demais. Demais? Depois tira. É. Isso aqui é muito gostoso. O povo disse que nunca comeu. Eu comia de monte na Bahia. Eu já comi uma vez. Só que eu comi na praia. Uhum. E eles vendiam assim dentro de um saco. Dentro de um canudinho. Um canudinho de papel, é, isso de papel, mesmo. É. Ô, Alexandrina, vamos, vai, conta mais desse amendoim aí, vai. Então, esse amendoim a gente comia muito lá na fogueira. A gente não podia ficar sem comer esse amendoim na fogueira. Mas era só no São João que fazia? Só no São João. Só no São João, porque fazia amendoim cozido, fazia milho cozido, batata assada no. Na brasa. Na brasa, dentro da fogueira. Jogava a batata direto em cima e da brasa? É, jogava direto em cima da brasa. Uhum. Ali tem uma, quando tiver brasa aqui, eu vou jogar aqui. Opa! Vou fazer batata doce. Uma batata doce. Fazer batata de São João no Natal. No Natal. O amendoim também, isso aqui é de São João, e a gente vai fazer no Natal. Olha. O que mais que tinha na festa de São João, Alexandre? É, conta aí. Mucunzá, arroz doce, pamonha. E a canjica. Não tinha licor? Tinha licor também. Do que Todos era? Os tipos de licor. Todos tipos? Um monte de tipo de licor. Que dona Sinha fazia? Licor de abacaxi, licor de jenipapo, licor de tamarino. Jabuticaba? Jabuticaba não tinha não. Não? Não. Ah, não tinha jabuticaba lá, lá né? Não, não. Licor de figo licor tinha? Licor de figo. Uhum. Nossa, muito, muita ah, coisa. Ah, você botou no sal, agora né? Eu tô pondo sal, é. Avisa o câmera, é verdade. Né? Ele gosta de explicar a receita, viu? É, licor de caju. Licor de caju? Licor de caju. Ah, não, Alexandre, isso aí eu nunca ouvi falar. Então, ela fazia, do suco de caju ela fazia o licor. E da polpa ela fazia o doce, que comia também na fogueira. Então ela fazia um suco de caju. Ela fazia o suco de caju e colocava pinga. Colocava pinga e açúcar. Depois ela
fazia calda. E ela filtrava esse filtrava, licor? Ficava limpinho? Tudo era filtrado, tudo. Olha, licor dela, de caju nunca tomei, não. Ela, é gostoso. O licor dela era tudo filtrado, filho. Não tinha naquele pozinho, não. Não tinha pozinho, não? Não, era tudo filtrado. Tu tava no algodão? Aham, no algodão. No algodão. No algodão. Nossa. E ele deixava vocês beberem? Deixava. Criança? Um golinho, bebia. Ah, golinho. Só um calizinho, só pra experimentar. E como você fazia muito pra beber escondido? Daí eu bebia escondido. Sim, mas eu queria saber como você fazia. Você roubava uma garrafa? Não, ou pedia pra alguém? Aqueles algodão, eu ia tirando um pedacinho de algodão e ia chupando. E chupando? É. Depois eu, pra não ficar tonta, eu bebia, porque tonta já era, né? Não ficar tonta. Não ficar mais tonta. Mais tonta, eu pegava e tomava água por cima. Ah. Pra não ficar tonta. E adiantava? E nem também ela descobriu que a gente tinha bebido. Mas tem que comer, né, Alexandre? Ah? Pra não ficar tonta, tem que comer tem mesmo. Tem que comer, mas não, eu chupava aquele algodão. Sim, mas tem que comer comida. Né? Não, a comida eu comia de monte. Eu comia já cedo, porque eu fazia arte, né? Daí eu já fazia, já comia cedo pra depois eu colocar o licor quando eu ia filtrar. Mas ali escondido eu bebia um monte. Como não, né? Como não? E a Alexandre? Às vezes ela disse: o que você fez com licor? Eu digo assim: você bebeu? Deixa eu ver. Aí ela que era assim: a gente tava com aquilo. Não acredito que você bebeu. Olha, eu vou pôr lá de novo. Se você beber de novo, você vai ver só. Vou dar um puxão na sua orelha e puxava mesmo. Okay. Nem pensava duas vezes pra puxar a orelha da gente. Olha, Alexandre. E a minha, então. Você gostou tanto que você botou uns brincos pesados pra lembrar dela, né? Pesado que é pra lembrar dela. Lembra, mas... Olha, Alexandre, isso aí quanto tempo até ficar pronto? Até ficar pronto, é. É, mas eu acho que ele não vai demorar muito, não. É? É até ficar pronto mesmo. Acho que ainda vai cozinhar. O tempo é até ficar pronto. É, o tempo é até ficar pronto. É olho nu ou como que é? Olho nu, que nem diz. O Valdomiro que fala assim. Mas ele muda o aspecto, não? É? Muda. O jeito dele, do amendoim, muda. Ele muda, fica inchadinho. Ele fica inchadinho e dentro fica vermelhinho, assim. Uh-huh. É, mais molinho. Molinho. Fica molinho, é. Aí quando tiver cozido, a gente experimenta. Eu falei pra você que eu comia com a casca, é isso? Não? Então, menino, como você engolia isso aqui com a casca? Eu comia. Não, eu mastigava, né? Aham, mas mesmo assim, não dá um negócio assim na garganta? Não deu. Ah, eu não, sobrevivi, viu? Tô a bem, gente, não passei às vezes mal. A gente ia cozinhando e a gente roubava o amendoim, né? Uhum. Comia ali mesmo, já ia cozinhando e comendo. Mas eu descascava e jogava a casca dentro do fogo pra dona Senhora não ver. Ah, pra não ver que você comia. Ah, que a gente tinha comido, ó. Escuta, mas então, depois de ferver, fica um tempo ainda. Não, ele vai cozinhar mesmo. Cozinhar mesmo. É, vai cozinhar mesmo, não é só ferver. Uhum. Ele vai cozinhar mesmo. Porque você botou água pra burro aí, né? É, pra cozinhar mesmo. Olha. E a água você joga fora depois. E depois a gente tira essa água e joga fora. Uhum. É. Mas volta lá, Alexandre, peraí. Lá na festa, né? É. Eu quero saber o que você fazia na festa. Você ficava trabalhando ou você ia dançar, arrumar namorado? Não, depois que eu trabalhasse tudo, tinha outras meninas que eram das outras patroas, assim, outras empregadas, que era perto. Daí ela deixava ir pra fogueira, ficar lá na fogueira mais a gente. Não, mas vocês não ficavam só olhando. Não, fogueira, a gente ficava, né, comendo e fazendo roda ali. Roda? É, a gente ficava fazendo roda ali. Pegava as menininhas e ia rodando. Tá, mas cantava alguma coisa? Cantava. É essa agora que eu quero saber se vocês cantavam. Agora deixa eu lembrar. Não, a gente cantava assim: a fogueira tá queimando em homenagem a São João. A fogueira, o São João já começou. Vamos, gente, põe fogo no balão. A gente cantava muito na roda, né? Um monte gostoso. De criança, era muito gostoso. Só aquele tempinho ali. Mas comia muito. Comia muito. Comia muito. Ela dava muita comida pra gente. Era muito gostoso. Olha o tanto de comida que ela fazia. Acho que é por isso que eu tenho mania de fazer muita comida. É. Porque era. Na fogueira era bolo de milho, bolo de arroz, bolo de puba, a canjica, pamonha, o amendoim cozido, aquele monte de doce, aquele monte de licor que ela fazia aquelas mesas e colocava tudo aqui.
sabe? E comia à vontade. E comia à vontade mesmo. E não tinha quem pagasse nada, era não, de graça. Ela fazia tudo. Ela fazia tudo, porque os filhos dela também vinham, né? Os netos. E ali já... Ah, mas a festa era dentro do terreiro dela? Dentro do... Assim, na rua. Fazia era na rua, na frente da casa. E aí, dentro do hallzinho, ela colocava as mesas. Ah. É, e a fogueira ali na rua. E também ela colocava assim, porque lá o povo fazia. Colocava aquelas mesinhas na calçada. Sabe, tinha outras fogueiras tinha também. Tinha outras fogueiras, tinha um monte de fogueira. Mas era tudo no dia 24 ou não? Tudo no dia 24, tudo no dia de São João. Não importa se era meio de semana, nada. Que amanhecia o dia, que ela, era muita fogueira, que amanhecia o dia, aquela fogueira acesa. Nossa, era muito bonito. Mas aqui em São José, não, o povo não faz nada disso. Não, hoje em dia tá tudo proibido, né? É, hoje em dia é tudo proibido, eles né? Eles não querem que o povo festeja mais. Festeje mais nada. Tem que ir no shopping. E lá tinha nada disso, era proibido. É, nada disso. Era gostoso que quando chegava São João, ele já fazia. Carnaval ele fazia, festa de São João ele fazia. De Natal era muito lindo, ele fazia também. Era muito bonito. E aqui não tem mais nada dessas coisas. Alexandre, então vamos esperar isso aí? Vamos esperar. Não vamos fazer o café enquanto isso não, né? Se você quiser, não. Não, tem que esperar, né? Tem que esperar. Ó, ele não vai demorar muito não, ó. Tá vendo? Daqui a pouco ele já tá, começa a ferver. Ó, tá vendo que ele já tá mudando? Que hoje tá quente, tá vendo que ele já tá mudando de cor? Isso aí come puro, né? Não come bota puro, nada, não. É, não. Não põe nada, não. Legal. Come puro. Ok. A coisa dele é comer ele puro. Coisa dele é comer puro. O charme dele é comer ele assim puro. Charme. O charme. Então vamos esperar, Alexandre? Vamos esperar. Agora já tá bom. Agora já tem que tá bom. Porque olha o tanto de água que já secou. Não tá já com... foi umas 2 horas. Por isso que você botou tanta água mesmo. É, né? Mas é. Aí, ele já tá abrindo. Ah, ele tem que começar a abrir? Ele começa a abrir. Aqui, ó. Pera aí, Alexandrina. Calma. Tá quase ou tá bom? Olha, tá bom. É diferente o gosto, né? Uhum. Olha, até a casquinha dele já tá saindo. Como é que você conseguiu comer isso aqui? Olha! Eu consegui. Meu Deus, tava com muita fome. Acho que tava mesmo. Uhum. Aqui, ó. E aí, eu quero comer, eu quero que você filma eu comendo, Alexandre. Ele já tá... Não, vamos tirar daqui. Vamos pôr numa peneira ele. Menina, faz muitos anos que eu não como assim. Por isso que eu pedi pra você fazer. Muitos anos! Vamos lá no quartinho secreto da Alexandrina. Ok. Onde você arrumou essa peneira? Essa peneira é uma foto que deu. Ah, é? É. E você usa ela de vez em quando? De vez em quando eu uso. Tem que lavar, né? Não, precisa não. O amendoim vai estar com casca mesmo. Vou pegar um pano aqui. Esse pano é pra quê? Pra botar em cima da peneira? Não, pra pegar a panela. Ah. Eu coisa aqui pra não enganchar meu chifre. Pois é. Meninos, passem em casa, vocês vão adorar. Aí dá trabalho. Uhul. Aí, ó. Eles já começam a abrir, ó. Tá vendo, ó? Aí, já eles vai abrindo. Abrindo sozinho. Uhum. Eles abrem sozinho. É, tô vendo. Aqui tá dando pra ver. Nossa! Gosto de Bahia, Alexandrina? Uhum. Gosto de São João? O gosto de São João. O que você lembra quando você come isso aí? Ah, que eu era pequena e cozinhava isso aqui pra comer. E que eu ia comer, cozinhando e roubando. E das fogueiras de São João, que era muito bom. Aí, olha, ô Valdomiro, come isso aí, eu quero que você coma pra experimentar. Ele tem um sabor bem diferente. Você não conhece isso, né? Valdomiro nunca comeu.
Eu não. Quando ele tá cozido, ele abre, ó. É, dá pra assim, ó. Uhum. Enfim. E aí, Valdo? Muito bom. Não é diferente? Um sabor que eu nunca senti. Minha avó fazia isso no arroz, com arroz. Ah, olha lá. Menino com arroz. Mas com a casca, não. Com a casca fica bonito. Não, sem a casca de madeira. Ah, sem a casca de madeira, tá. Só com a vermelhinha, é. Sem essa daqui. Mas eu já cozinhei no arroz também. Ah, é? Mas no arroz a gente cozinha 10 minutos, 15. Então, esse aí você deixou, acho que mais de 2 horas ficou no fogo esse negócio. Então, você tem que cozinhar ele, daí de boiar ele, tirar ele dentro da casca. Ah, sua avó cozinhava então? É. Cozinhava fora na água? É. Cozinhava primeiro. Porque o arroz cozinha rápido, aí o amendoim vai ficar duro. Ah, você entendeu? E ela cozinhava na casca de madeira ou sem casca de madeira? Na casca de madeira. Daí ela tirava da casca de madeira. E botava no arroz? Botava o feijão o arroz pra fritar, jogava o amendoim junto. Fritava tudo junto. Ah, olha só. Botava água. Ficava... Ah, então você já tinha comido, arroz, né? Arroz com amendoim. Arroz com amendoim, olha só. Pode ser uma receita isso, hein? É uma delícia. É, você já fez o arroz? Ainda não. Dá pra pegar e pôr no arroz, né? Valdomiro, você já pode pegar um tantinho e botar, fazer igual sua avó. Já faz igual sua avó. É. Legal, eu gostei dessa ideia. Só pra, mas o jeito que eu fiz assim direto, né? Não cozinhei ele antes na casca, é? Pra ele ficar maciozinho, não. É. Então ele ficou mais crocante. É. Mas você pode torrar ele também, depois fritar ele junto com arroz e botar água. É um outro jeito. É um outro jeito também, fica bom. Ó, Valdomiro, olha quanta receita que você sabe fazer, viu? Acho que a gente devia fazer isso aí. É. É, mas lógico. Essas receitas que é legal, da avó, da mãe, da tia. Aham. Minha avó fazia arroz com amendoim direto. Gostei dessa arroz. E vocês plantavam amendoim? Nós plantávamos amendoim. Era amendoim plantado seu, não? Uhum. Nós plantávamos amendoim. É essas receitas que eu achei legal, bacana ela. Gostoso pra caramba. Pode gostosinho. E ficou uma delícia, a comida forte, né? É. Gente, eu vou falar, eu não vou nem precisar botar a câmera em mim, mas eu achei um sabor muito especial. Uhum. Gostoso. E que combina com arroz, que nem você, a sua avó fazia, acho que combina muito com arroz. Agora a gente vai terminar esse e fazer o café. Eu já faço o café. Vamos fazer o café? Vamos fazer. Não, não precisa terminar. Como? Isso aí já tá feito, né? É. Não, eu tô morrendo de fome, mas nós vamos fazer o café. Bom, próximo então, nós vamos emendar. Então, nós vamos começar contando que a sua mãe fazia... O café torrado. Mas é onde? Era no caco de barro. Caco de barro? Não era no aribé que ela fazia? No aribé. Aribé. Que é esse negócio aqui. Que é esse negócio aqui. Mas será que se eu pôr isso no fogo ele vai quebrar? Vamos Alexandre, fazer o teste? Eu acho que vai demorar um século. Ah, vai demorar, né? Eu acho que vai. Então vamos pôr. Porque, sabe por quê? Porque vai pegar só no a boquinha pequena, vai pegar pouco. Eu prefiro fazer na panela de ferro. Na panela de ferro. Então, mas ela fazia no caco. Ela fazia no caco. Até um pote que quebrava, ela guardava aquele caco do pote pra torrar o café. Pra torrar o café. Mas ele tinha que ser meio arredondado. É, era, mas ela ia lá e arrumava ele. Como assim? Se quebrasse a boca do pote, o fundo do pote era um caco. Ah, o caco tinha que ser o fundo. É, o fundo caco do fundo. O fundo do pote. Então, às vezes, quando quebrava aquele pote, ela guardava aquele caco ali que era pra torrar café. Entendeu? Entendi. E torrava. E torrava. Torrava. Mas a gente não tem... Mas vocês plantavam café, não? Não, ela comprava assim. Comprava ela desse jeito. Ela gostava de torrar. Ela não comprava torrado. Ela gostava dela torrar café. Beleza. E pra torrar café, fogo alto, fogo baixo? Então, vamos pôr um pouco alto pra ele esquentar a panela. Mas depois tem que dar uma machada, né? É, não precisa, não, eu vou mexer. Você vai ficar mexendo? Eu vou ficar mexendo. Não pode parar de mexer, né? Não pode parar de mexer. Mas ela faz, depois, aquele, quando cozava, ela, aqui mesmo, ela colocava aquela água, que ela reaproveitava aquilo ali. Ah, pra porque fazer pra passar o café. Então mas eu não gostava, não. Ela já torrava no já que torrava ela ia fazer do dia. No que ela ia fazer do dia. Aí, pra não jogar fora, ela jogava aquela água e aquela aguinha ela fazia um pouco de café e já bebia. Então ela não pisava o café? Ela pisava e guardava aquele pisado. Ah, pisado. Ah, entendi. Você entendeu? Entendi. Ela guardava aquele pisado, aquele sujeirinho assim da panela, pretinho. Ela jogava água, que naquela água entendi. Já soltava aquele... Pra não perder, né? Pra não perder.
Mas escuta, no fim ela botava açúcar? Ela colocava açúcar, um pouquinho de açúcar, que era pra ficar, é pra ficar aquele texto ali, sabe isso. Assim? Tipo um pé de moleque? Sei. É aquilo ali, né? Fica parecendo um pé de moleque. E aí ela quebrava aquilo ali dentro do pilão e pisava com a mão do pilão. Tá certo. Legal. Mas eu não gostava. Eu não gosto de café. O Valdomiro falou tomar. Ele falou que ele vai ficar aí do lado porque ele também porque tem experiência. Porque ele também tem, né? Experiência, né? Ele tá dizendo. Ele não vai tem. Deixar desandar. Ele tá dizendo que tem. Ó, a fumacinha saindo. Tá a fumacinha saindo. Vamos ver se daqui o tanto. Você sabe que eu fui numa roça de um homem, seu Toninho, lá perto de onde eu moro, ele é meu vizinho, que ele botava gordura de porco aí. Sério? Aí, nessa hora, ele botava... Pra torrar o café? É. Eu tomei e ficou uma delícia. Sério? É. Mas ele não colocava açúcar? Não. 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 Ai, creio. Acho que não, não lembro, acho que não. Não. Mas minha... eu tomei e achei uma delícia. Nossa, não ficou um seco, uma gordura? Não, não. Credo. Ele botou aí tipo uma colher de sopa aí. Sério? Ah, eu o normal. Eu não vou pôr. Você não vai pôr? Não, porque eu não tenho gordura de porco. Ah, põe pra agradar o patrão, Alexandre. Ai, credo, eu não tenho gordura de porco, não. Aí fica... Meu cafezal em flor, quanta flor, meu cafezal. Ai, morena, meu amor, quanta flor, meu cafezal. Meu cafezal em flor, quanta flor, meu cafezal. Ah, Alexandrina, continua, Alexandrina, tava tão não, bonito. Não. É que o Valdo vira correr. Eu não sei porque ele correu, porque tava... você começou a se empolgar e ele foi embora. Ah, Alexandrina. Bota a flor no cafezal de novo aí. Meu cafezal em flor, quanta flor, meu cafezal. Ai, morena, meu amor, quanta flor, meu cafezal. Lara, laia, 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 laia. Você é muito escrachada, Alexandrina. Como? Você vai ser um dia que você vai fazer as coisas sérias? Nunca! Nunca! Ai, ai. Ai, meu Deus do céu, Chico. Ei, ei. Você colhia café também, Alexandrina? Eu não. Café. A gente lá na Bahia, a gente colhia quando eu fui pra casa da minha mãe, que eu não... Queria mais ficar na casa da dona Sinhá, que eu fiquei batendo lata. Batendo lata? Batendo lata, até arrumar a Ivana, que foi isso que deu. É. Eu, a gente ficava colhendo jurubeba. Pra? Pra fazer pinga, que lá tinha jurubeba. Tinha uma fábrica de jurubeba, que a gente catava no mato e vendia. Ah, e vendia pra fábrica? Vendia pra fábrica. Olha. Era, lá tinha. Então, quando você estava batendo lata, catava então, jurubeba. Então, quando eu estava batendo lata, aí eu estava sem dinheiro, daí eu fui catar jurubeba. Você estava programando a Ivana, né? É, eu estava programando a Ivana. Aí arrumei a Ivana e continuei a ficar batendo lata lá. Mas aí você ficou com o pai dela, né? Não, eu só fiz a filha e fui embora. A gente só fez a filha e foi embora. Ah, só fez e foi embora? Só fez e foi embora. Prático. Ele foi para um lado e eu fui para o outro. E a minha mãe que foi falar para que era um pai dele, que era para ver como que ficava eu grávida do pai da Ivana. Uhum. Aí ele... Ai, a bicha era ruim. Mas não teve futuro, ruim. Não. Não, não, tem futuro. Não teve acerto. Não teve, não teve. Ele ainda deu uma resposta tão minha mãe que nossa... O pai da Ivana. O pai do pai da Ivana. Deu uma resposta tão feia para minha mãe. Era um velho ignorante que só. Pode falar qual foi a resposta? Não, melhor não. Não, ele falava assim, ah, elas ficam soltas aí, quem tiver suas éguas, aprenda que meus cavalos tá solto. Ele tinha muito filho homem. Muito filho homem. É, então tinha muito então, cavalo. Então tinha muito cavalo solto mesmo. Eita.
Ele era muito bonito, o pai de Ivan. Hoje tá feio que dói. Uhum. Nossa senhora, tá muito feio. Você nunca mais conversou com ele, nada? Eu não. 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 Ai, ele mora em Nova Soura. Mas você gostou, então foi da boniteza dele. Ele era bonito, nossa, ele era um moreno bonito. Muito bonito. Mas agora tá muito feio. Tá mais feio do que eu até. Mais feio que você? Muito mais feio do que eu. Muito. Pensa num bichinho feio que tá velho, feio. Eu não, eu tô bonita. Ai, ai. E como é que você sabe a hora de botar açúcar, Alexandrina? Quando ele tiver todo pretinho. Quando ele tá preto. Quando ele tá inteiro preto. É. Aqui tá cru ainda. Porque já, aí já vai estar tá soltando cheiro, né? É. Coisa que passa na vida da gente. Tem coisa que eu ainda lembro até hoje. O que você tá lembrando aí? Eu lembro, assim, tem hora que eu lembro da minha mãe, a gente indo buscar água com pote na cabeça. E ela tão simples. Pote de barro? De barro. Ela colocava na cabeça. Com a rodinha na cabeça? Uma rodinha na cabeça e aquele pote de barro. Nossa, trazia lotado de água. Lotado. E a gente ia pro tanque, às vezes eu tinha que pular a cerca, porque o homem não queria que a gente apanhasse a água. Daí, mas tinha um colchete, assim, tipo uma porteira, assim, que o povo fazia para passar por ali. Aí quando a gente não conseguia passar, uma passava, colocava na cabeça do outro. Da outra, depois, pra outra poder passar. Pra da outra poder passar. É. Tá, viu? Tem gente ainda que ainda negava água. Negava água. Não. Mas se era pouca água, não? Não, não era pouca. Tinha muita. Tinha muita. Mas ele negava de maldade. Não queria que apanhasse. É, mas mesmo assim o povo apanhava. Porque ele tinha gado na roça e dizia que o pessoal deixava a cocheira aberta. A cocheira aberta. É. É, mas na roça isso é um problema mesmo. Na roça é, né? É. Pra todo mundo. O dono. É. Quando o animal escapa, uhum. E pro lugar que o animal entra, pois e detona é. As roças e dos detona, outros. É. E às vezes até o dono que deixa meio aberto. Uhum. Já no pai das meninas, era muito assim, as ovelhas dos outros, cabra, ele não suportava cabra, o pai das meninas, porque as cabras pulavam assim, de uma cerca para outra. E a cabra é bicho danado, assim, ah, eu ó, sei, se ela é. Cismar de subir aí, ela fica em pezinho aí roubando. Até sim. Quando ela rouba mesmo. Aí o pai da menina tinha encrenca com os vizinhos por causa de cabra. Sabe? Tá começando a escurecer. Tá começando, né? A escurecer. Colocava a canga. Ah, colocava a canga pra não atravessar a cerca, né? Pra não atravessar a cerca. É. Camisa bonita que você tá, Alexandrina. É que o Chico trouxe mais a Adriana de lá de Porto Seguro. Nossa, eles têm bom gosto, viu? Muito, muito. E eu fiquei toda. A gente pensou, essa cor aí na baiana vai destacar, viu? Ai, ai. Aí eu adorava ficar lá na minha mãe. Ela fazia preá com leite de coco. Com leite de coco não, com leite de licuri pra gente comer. Sabe, preá? Cozido com leite de licuri. Era muito gostoso. Eu como gostava de comer. Calango ela fazia também? Não, não. Calango não. Teiu. Ah, teiu, que era grande, fazia, né? Fazia, é. Eu teiu aquele preto e branco. Sei. Preto e amarelo. Sei, sei. Aquele dali ela. Um que corre ligeiro, né? Aham, é. Um que sai. Batendo os rabos. Aham, é. E ele é forte. Ele, se ele der uma. Ele enfrenta, né? Ele enfrenta. E se ele tiver choco, então. Nossa mãe do céu, nem tá feio. Aquilo dá uma surra em cachorro. Nossa, com aquele rabo. Eu já vi brigando com cobra aquilo. É? Já. Eu comi jiboia. O quê? Jiboia. Jiboia? Você nunca viu jiboia? Eu já vi no zoológico. Não, então a gente vendia na feira? Aquilo ali, acho que. Não acho sei que agora se ainda não vende, vende mais, né? Não, mas lá vende um monte de loucura, filho. Um monte de loucura? Um monte de loucura, que eu não sei se é pré ou se é errado, mas se vende, vende. Até a última vez que eu fui lá, mas as meninas tem o quê? A Leide falou assim que tem uns 5 anos que a gente foi. E tinha pra e vender? Tinha na feira pra tinha vender. Tinha preá. Preá, codorna. Codorna. Aqueles espetos de rolinha. Espeto de rolinha? Aquelas rolinhas aqui, sim. Sabe? E eles vendem lá.
os espetinhos tudo enfiadinho. Não sei se eles vão deixar eu filmar isso aí, né? Porque será? É proibido. É proibido? Lógico. A ave nativa não pode assim, não. Ah, é? Não pode nem pegar, que dirá vender na feira. Já tá bom de pôr o açúcar, pega lá. Mas por que que lá vende? Por que que lá vende? Porque não tem fiscalização. Se ninguém se fiscaliza, o cara vai acostumando. Vai acostumando, ah, é. Você não compra... Mas em Salgadalha ainda o povo ainda mata a rolinha. Não, em todo lugar é. Fazem isso. Aham. Agora, vender na feira já é mais, ah, tá. Mais não, abusado, né? Lá vende. Lá vende na feira. Rapaz, eles não deixar nós filmar. É, não. Pode, não sei se vai deixar filmar. É, filmar, os caras vão ficar bravos, é. É, será? Fica, lógico, eles sabem que eles não podem fazer isso. Quem faz isso sabe dizer, que não pode. Por que que você vai filmar? Pra me entregar? Às vezes é, ele pode eles, pensar eles isso, vão pensar, né? Isso, é. Mas lá tem. A última vez que eu fui, tinha de monte. Tinha muito. E pronto, muita. Era pra comer na hora. Muqueada, já. Muqueada, assim. Muqueada. Eles muqueiam ali, pra não, porque não tem, nem todo mundo tem geladeira, né? Então eles muqueiam ali e põem aquela fila de coisa ali pra vender. Sei. Agora eu vou te falar uma coisa, é melhor do que comer uma coxinha. Melhor do que comer um salgadinho muito. Desses industrializados. Nossa, mãe do céu. Que isso aí pode, né? É, é. Ai, camarão de todo jeito. Camarão? Seco do sol. Camarão de água doce. Uma mulher falou que assim, eu esqueci o nome dela. Ela tá mandando da Bahia pra mim. Vai mandar. Ah, eu sei quem é. Você sabe quem é? Eu esqueci o nome, mas eu sei quem é. Nós dois agora esquece o nome das pessoas. Ô, Valdemiro, quanto de açúcar que vai? Já que se eu perguntar pra Alexandrina, ela vai falar, vai um tanto. Ó, Chico. Ali para aquilo lá, você coloca, você vai colocando açúcar. Ah, você vai sentindo. É, você vai sentindo. Não, vai, não pode deixar ela emprestar. É, eu sei. Tem que deixar açúcar que ela fica aquela melado, é. Mas eles ficam todos separados. A minha mãe fazia assim. Não pode deixar ela emprestar. Uhum. Porque senão na hora de você pisar o café, o que acontece? Meleca tudo ali, né? Ah, dá trabalho. Ele não quebra, ele pode até quebrar, mas ele quebra e continua emprestando. Emprestando, vira aquela pasta. Aí você não consegue peneirar o vai ficar pó do grudado, café. Né? É, pra tirar o pó do café. O Valdemiro, para de falar que a Bebê não tá fechada. Ela quer que te dê logo o açúcar lá pra ela. Hã? Olha aqui, já tá bom. Ela quer logo o açúcar, filho. Você acha que é assim esse ponto, Valdemiro? Não. Não, pode ficar mais preto. Pode ficar mais preto. Então vamos continuar conversando. Vamos continuar. E outra. É bem na final quando eu tiver torrado e não queimado. Não, queimado é uma coisa, torrado é outra. Não, tá? Não. Tá torrando. Não, eu sei. Não tá sentindo cheiro ainda. Você tá sentindo já? Não, não, né? Ainda não tá dando, né? Eu tô sentindo o cheiro do café. Tá assim um cheirozinho longe. Muito longe, né? Muito longe. Mas na hora que você coloca açúcar, ele dá mais cheiro ainda. Então, é na hora que coloca o açúcar. Por quê? Porque o açúcar é que faz dar o... A tinta. A tinta do café. É. Que ajuda na tinta do café. Deixa mais preto, é. Né? E ele cheiro dá o... E ele fica o café com um sabor já adocicado. É. Entendeu? Que é onde sai a tinta. Então, o pessoal fala que quando coloca açúcar rende mais. Lógico, né? Porque ele fica preto, mas com menos pó, né? Menos pó. É. Você usa menos pó. É. Vocês plantavam café lá? Não. Não? Não. Nós colhíamos de ameia do vizinho. Aí ia na planta dele, na plantação de café dele. A gente colhia o café. Em troca do serviço, ele dava metade pra gente. É isso que a gente fazia. Do café verde, né? É, em grão. Quer dizer, em grão, é. Uhum. É. E aí vocês secavam no terreiro? Aí jogava no terreiro, botava pra secar. Aí a gente beneficiava o café, deixava só em grão, assim, já beneficiado. O que, já. Que é beneficiar? No pilão? É, no pilão. Vocês não tinham monjolo não, né? Não. No pilão. É. Aí socava no pilão e banava. Banava ele. Pra tirar as cascas de cima dele. Sim. A cápsula aí dele. Aí só ficava os grãozinhos, né? Só o grãozinho, tudo limpinho. No ponto de torrar. Aí botava pra torrar. É. E vocês guardavam muito tempo o café, não? Como que era? Olha, o café em coco, que a gente falava café em coco, né? Quando era depois dele já. Seco, você pode guardar ele muito tempo. Ah, depois dele seco, Só que você não pode tirar ele daquela cápsula. Se você tirar ele daquela cápsula, ele pega... Fungo. Caruncho. Caruncho. Ou fungo, sei lá, eu acho também eu pode ser. Acho que aquele pau aqui de novo, entendeu? Né? Então, se guardava ele em lugar seco... Tá muito fraco aí o fogo, Alexandrina? Vamos lá pegar um pau pra ela, vai. Tá.
Deixa eu pegar aqui. Eu não, achando... aquele lá. Aquele ali. Não, tá aqui. Ah, Alexandre, eu tô achando que tá bom esse fogo, hein? Devagarzinho. Tá bom? Se botar então fogo forte, queima, eu acho. Ah, tá. Então eu lembro o pessoal falar que pra torrar café não pode ser um tem fogo lento. Tem que ser lento, né? A baiana que é avexada. A baiana é avexada. Baiana, tá começando a ficar com cor de café. Tá. Mas é que é interessante, né, Valdomiro? Se guarda dentro daquela embalagem dele, né? Que é ele murcho e seco. Ele dura bastante tempo. Dura muito. Eu já vi o pessoal. Seis, aí eles vão juntando numa lata e aí junta várias levas, né? É. Teve uma vez que um moço deu, assim, café pro seu Pedro. Aí quando o seu Pedro não torrou, o seu Pedro faleceu, eu joguei o café fora. Ah. Mas tava. Tava no caroço, assim. Mas tava bom. Mas você só botava. Era só pisar. Socar ele e você reaproveitava ele. Ah, ele mas estraga. Eu não tomava café. Você não tomava? Eu não tomava esse café assim. Ah, eu joguei tudo fora. Muito natural, né, esse café, né, Alexandre? Ah, você quer da embalagem do supermercado, né? Da embalagem. E eu mesmo, o da embalagem, eu só tomo um pouquinho. Ela gosta de fazer propaganda. É, de qual café? Fala a marca que você toma, Alexandre. Não, eu tomo qualquer um. Não tem marca. É porque não é chegada do café? Eu não sou chegada do café. Eu tomo só um golinho de manhã, que nem hoje mesmo eu tomei com comi carne, farofa de carne, que eu tomo com café com leite. É, mas eu não ponho uma gotinha de café e mais leite. Entendi. Entendeu? Ah, então você não toma café direto. Não, não. Aqui o Valdomiro que toma e as meninas. Eu não. Se eu morar sozinha, nem café eu compro. Mas você toma café assim uma vez só, né? É, uma vez só também. É porque você já é mil por hora, você não precisa. Então, já pensou se eu tomar café? Ah, mas... Se eu passar uns 3 dias sem tomar café, me dá dor de cabeça. Ah, é? É, isso é veieira. Não, isso é por causa que já tá viciado, né? Eu tô viciado em cafeína. Deus, ah, eu sempre tomei café desde criança. Olha, você é viciado minha em café. Minha mãe dava uma mamadeira de leite com café em pra mim, ó. Em cafeína e nicotina. Cafeína, nicotina e alexandrina. Não. Cafeína, uma rima legal, nicotina. E alexandrina. Ai, ai. Uhum. Então, olha, a minha mãe colocava dentro, pra ficar gostoso também, a semente de pedregoso. Aí junto? Aqui junto. Porque o pedregoso era bom pra não dar, era bom pra ficar junto com o café, porque também curava muitas doenças o pedregoso. Você sabe? Curava mal do vento, sabe assim? Eu não sei o que eu é mal nunca do vento. Nunca vi falar. Às vezes você tá com uma dor de cabeça assim forte, então diz que foi o vento, com tonteira, diz que foi o vento que passou. Quando você levanta de manhã cedo, não pode já levantar e sair, que diz que o vento passa na pessoa. Ah, tá. E o fedegoso era e bom pra esse mal, o fedegoso é muito bom pra isso. O fedegoso. Ah, olha só. É. O fedegoso, ele é uma planta com uma folhinha assim, compridinha, e que dá uma base igual base de café, só que é bem miudinha, parecendo gengelim. E a flor dele, que cor que é? Amarela. Amarelo, eu sei qual que é. É, pedregoso. E você colhia pra sua mãe, não? Eu colhia pra minha mãe. E quando ele tá seco, ele faz barulhinho, não faz? Faz. Então é o mesmo que eu conheço. É, pedregoso. Você sabe que tem gente que faz café só daquilo? Só daquilo, sei. Sabia? Só daquilo, sei. Quem falou pra você? Mas as patroas sua? Não, lá na Bahia, as patroas não falavam, não. Era que a gente catava mesmo pra minha mãe, o pedregoso. Olha só. É, o pedregoso a gente catava. E a minha mãe também fazia, torrava aquilo ali pra fazer café. Você lembra se ela botava direto, junto ou era no meio? Ela colocava direto. Direto, junto com o café. Só que ela deixava aquela bajinha bem sequinha, quando já tava chacoalhando aquela bajinha. Aí ela colocava. Aí ela colocava. Mas isso aqui eu nunca mais eu vi. O fedegoso? O fedegoso. Eu já vi no mato aqui. Você já viu aqui? Já. Nossa, eu nunca vi. Mais alguma coisa que botava no café? Não, o que eu sei era fedegoso ou então uns pedacinhos de folha de velande. Ah, é? É, porque o velande também, ele serve para remédio. Muitas doenças. O velande serve para muitas doenças. E você lembra para que serve o velande, não? Então, para esse mal do vento também, para derrame. Uhum. Quando a pessoa tá muito gripado, o pai das meninas fazia um pó do velande e ficava cheirando aquele negócio ali. Junto com o pó do fumo. Ah, que nem se fosse rapé? É, isso mesmo, esse rapé. Ele fazia. Ele fazia o pó do fumo com velande. Com velande.
Ele que mandava as meninas. A folha do Velange, ela fica amarelinha, amarelinha. Quando tá seca. Quando tá seca. É. Aí você vai. Aham. É. E vira um aí pozinho. Torrava, pegava uma tampa de panela e colocava no fogo pra torrar aquilo ali. Ah, olha só. E ela, ele pisava assim, colocava num paninho, e pisava pra tirar aquele pozinho. Quando ele tava mal do coração? Quando ele tava mal da cabeça, assim. Uma gripe constipada, que nem. Ah, pô. Gripe? Eu entendi que era pra derrame que você não, falou. Pra derrame também. Mas pra gripe é bom também. Também é. Ah, então ele, eu acho que limpa o nariz aqui, aham, né? Aham, é, mas... Ai, credo. Você aquele, nunca fez? Pôr no meu nariz? É. Eu não, eu tinha nojo. Nojo? Nem que fosse pra ficar boa, você nunca queria fazer. Não, eu tava com aquele nariz cheirando aquele negócio, eu espirrava até morrer. Ai, credo. Vê que era isso que limpava, né? É, isso diz ele que limpava. Mas eu mesmo... Colocava não. Alexandrina não. Eu não. Olha, olha. Olha, Deus que já tá. Valdomiro! Eu mesmo. Ah, é. Aquilo ali era muito bom. O Velândia não servia de remédio. A gente acha que já tá bom. É você que vai colocar, você vai ter a honra de colocar o açúcar. O açúcar, hoje é menino. Você vai adoçar a vida da Alexandrina, vai, vem. Vem, aqui é depois vem. Você vai tomar, vai adoçar a sua também. Ô Tabatiana, vem adoçar a vida da baiana. Tá, dá pra esperar. Oi, Vale do Miro. Ô, Vale do Miro. Oi. Tá bom? Tá bom, Valdomiro. Ih, ele não gostou, pelo jeito. Tá bom. Pode proteger mais um pouquinho. Eita, vai ficar da cor de carvão. É, se tiver um seu. E o nosso arroz com amendoim lá? Opa! Tá fervendo já? Já tô fazendo? Ah, eu pensei que você ia filmar. Não, não vou filmar. Vou filmar nós comendo lá. Ah, tá. É, eu posso até filmar, dar uma filmadinha lá. Ô, Valdomiro, fala uma coisa. Você falou que a sua mãe, quando tava quase pronto, devia ser nesse ponto aí, né? Não, ele vai ficar um pouquinho mais escuro. Aí ela jogava as casquinhas. É, jogava as casquinhas. É, então é na hora do açúcar, um pouquinho antes do açúcar. É, antes do açúcar. Antes do açúcar. Joga casquinha. As casquinhas que casquinha era também. A casquinha do café mesmo. Do café pra mesmo. Render de certo. Isso. Aí quando ela chegava a cor do café, que já tava quase no ponto já, aí sim. Aí colocava açúcar. Então ele tem que ficar preto mesmo. Tem, o café tem que ser preto, café marrom. É. Marrom. Olha, eu vou falar pra você, eu não entendo muito de café não, mas eu acho que tem que ser preto, sim. É, ué. É que nós é dois avexados aqui. É, tem que ser preto. Um tá morrendo de fome, a outra porque existe tá, já não aguenta mais mexer. Porque existem duas diferenças. O café mexe torrado e o café queimado. Mexe queimado um não pouquinho. Olha, Alexandrina, ele tá fazendo um arroz lá, não pode ficar aí. Olha lá. Oi, tô torrando café. Torrando café no caco. No caco? É. No caco não, numa panela de ferro. Pode chegar ele um pouquinho mais. Gente. Pode, né? A cor. É. Ah, tá. Vamos lá filmar o amendoim com arroz? O arroz com amendoim? Arroz com amendoim. Que a avó do Valdomiro fazia. É. Você temperou o arroz normal, fez normal e na hora que jogou a água, jogou o amendoim. Foi isso? Não. É. Aí vai ficar escuro, né? Vai. Já está. É. Quer uma colher? Você frita o arroz, entendeu? Lava o arroz, põe um óleo, tempero, frita o arroz normalmente, igual eu faço, né? É. E a hora que estiver frito, bem frito no ponto de você jogar água, você joga amendoim. Ah, antes da água? Junto com a água. Junto com a água. É. Entendeu? Vai ficar gostoso, junto viu? Com, aliás, galera. Junto com o amendoim. Você joga amendoim e depois joga água em cima, junto com o arroz. Ah, amendoim com arroz. Entendi. Entendeu? Aí os... Ficou esse ponto aí que eu tô falando pra você. Eu quero experimentar isso aí, viu? Opa! Depois a gente pode até tomar um cafezinho. Você vai experimentar esse arroz com amendoim aqui, você vai... Eu sei que eu vou gostar, já. Você vai adorar. Façam na sua casa. Façam na sua casa. Isso é muito bom, você vai adorar. Legal. Falou, Chico? Falou, tá falado. Depois você vai experimentar, você vai ver que... Você nunca comeu uma coisa igual. Não, vai ficar bom, eu tenho certeza. Acho que por isso que eu pedi pra você fazer, porque eu achei que ia ficar bom mesmo. E deu certo, né? Eu tava mexendo com amendoim, é. A ideia do arroz com amendoim. Você vê como que é, como que tem que começar a fazer as coisas, uma puxa a outra. É verdade. Você tem mais receita, é que você não lembra. Tem. E essas que são boas. Eu ainda vou fazer
É. Fígado de frango ao molho. Fígado de frango? Ao molho. Que. Essa é uma boa. Eu já vi nos bares também. Ah, comida de bar. É, comida de bar. E a moela de frango também ao molho. Mas eles são. É diferente o molho, né? É, não. É um, cada um uma receita. Ah, cada uma receita. É, cada uma receita que for fazer. Legal. Né? Você já tá assuntando lá com tem duas receitas na agulha. Legal, beleza. Andar de costa é difícil. Eu uso o Lu aí, ó. Aí o Lu, cai pisando vocês, Lu. Vem a cara da hospital. Aí, ó. Aceita, tá? Hoje ela aceita. Não sei o que tá acontecendo. É, aceita também não que sei. Dói menos. Aceita que dói menos. Aceita que dói menos. Já tá bom. Pra ela já tá bom, né? É mais ainda, Lu? Mais. Ih, rapaz. Mais um, cara. Então vai ter que pôr mais fogo. Então põe mais um pouquinho de lenha. Por mim já tava bom isso aí. Não, mas ele tem que ser bem pretinho mesmo. Olha o teste. Ah, tá bom, olha lá. Meia xícara de açúcar. Já pôr açúcar quando for fazer. É, agora tem que mexer, né? Tem que ter tipo uma bandeja assim pra despejar. Nossa, minha mãe colocar na peneira pra despejar. Ah, é? Nossa, e a peneira, mas então coitada? Não vai queimar, grudar na peneira. Não, queimar não, mas vai grudar, vai ficar pretejar ela, né? Quer pôr, deixa aí. Vou pôr, fica bonito. Ave Maria, olha, era bem assim mesmo. Era assim? Cara! Você vai despejar na peneira aqui agora. Você que vai despejar. Tá pesado isso aqui, filho. Toma aqui. Uma boniteza. Ai. Ah, rapa. Agora espalha ele. Espanhando. Aí. A cara de felicidade da Alexandrina. Arroz, Valdomiro. Belezinha? Aprovado até por mim. Você já experimentou então, né? Oh, legal. Então, vamos lá. Então eu quero experimentar. Filma eu? Claro. Vou lá. Eu vou comer só o arroz primeiro. Uhum. Pra sentir bem, porque eu tô com desejo desse arroz aqui. Uia. Eu não vou falar nada, né? Só pensei. O que? Diga. Eu pensei, como é diferente esse arroz. Ah, tá. Fica com o Chico, não, Alexandrina? Que é isso, Alexandrina? É, o Chico é... Alexandrina, a gente tem que falar a verdade, entendeu? Ah, tá. Senão a gente perde a confiança dos nossos fãs aí, né? Beleza. Começa sim. A mentir muito, falar assim... Nada, nem vou ficar aqui. Nossa. Bom, amigo, nota 10. Muito obrigado. Valeu, Chico. Arroz com amendoim. Arroz Valdomiro, fresquinho, com esse amendoim da Alexandrina. Ah, pelo menos ficou amendoim. Uma combinação perfeita, gente. Ó, mano, vocês fizeram uma receita junto, Chico. Gente. É. Ó, agora que eu me dei conta. Ele fez igual o homem lá. O homem vai cozinhar. Ele faz. Gente, eu cheguei! Gente, eu gostei! Ai, meu Deus. Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa e coma fresquinho assim. Dá um certo trabalho, né? Porque esse amendoim tem que ficar 2 horas aí. 2 horas, né? E mais mas um pouquinho. É gostoso. Vale a mas pena. Mas vale a pena, vale a pena. Alexandrina, obrigado. De nada. Valdomiro. Valeu, cara. Valeu, obrigado, gente. Vamos comer amendoim. Parabéns. Vamos almoçar todo mundo? Bora lá. Vamos. Vou comer arroz com amendoim, faz tempo que eu não como. Ó, gente, essa receita é da minha avó, tá? Arroz com amendoim, faz tempo que eu não como.
E hoje o Chico parece que deu um soco na minha cabeça. Eu? Eu dei um sopro. Sopro, não foi soco. Aí veio na ideia de fazer o arroz com amendoim, que já tava mexendo com amendoim, vamos fazer arroz com amendoim. Deu certo. Vou soprar mais vezes. Duas receitas, uma pancada só pra vocês aí. Três, na verdade. Teve café. É, tem o café também. Café também, é. É, o café, café coado, o café torrado na hora e coado na hora. Depois nós vamos pro café. Depois nós vamos pro café. Ficou muito bom, Rodomiro. Eu acho que se você e o Alexandre a gente vai abrir um restaurante. Não, não, para com isso. Por quê, meu? Não, o negócio não é mandar pro YouTube. É mandar pro YouTube. Já tá bom, né? Ó, oh, tá ótimo. Vamos lá. Não, experimenta aí, vamos lá. Vê se tá com gosto daquele que a vovó fazia. Ah, eu, do jeito que a minha avó fazia. Vamos lá. Você não vai comer, Alexandre? Eu quero que você coma esse arroz. Ou você não vai nem experimentar porque você está. Eu vou comer, mas eu vou comer feijão com farinha. Não, Alexandre, mas tem um arroz pra você experimentar. Nós estamos trabalhando. Você tem que fazer o esforço de experimentar a comida do Valdomiro. Ficou muito bom. Não precisa comer. Uma colher só já tá bom. Tá. Não, não vai comer nada. Né? Eu vou comer um pouquinho. Mas é que eu quero feijão. É, depois você come, eu quero que você experimente isso aí. Eu achei maravilhoso. Magro gosta desse tipo de comida, né? E aí? Ela tirou um amendoim. Ela tá parecendo o Chico, olha lá. Dois. Não, eu gosto do amendoim azul. Isso, Valdomiro. Não, eu tô. Eu tenho que vender meu peixe. Dá uma ajuda. Não, eu gosto do amendoim assim. Não, mas então, com arroz, não combinou? Uhum. Você não achou? Com a poruca, não ficou? Uhum. Nota, Alexandrina. Cinco. Mais cinco. Mais cinco seu e cinco meu. Ah! Então, isso aí, legal. Obrigado, Alexandrina. Mas como ela tá boazinha hoje. Nunca amendoim foi, eu cozinhei. Pode um negócio desse, gente. Mas quem teve a ideia de fazer o arroz com amendoim? É. Isso é o cara que patenteou a receita. A receita. Com amendoim em qualquer lugar, mas a ideia não é qualquer lugar, não. Tô de olho, não. Muito sei. Bom. Chiquinha só. Você não toma? É, tinha que ser três. É, tinha que ser três. Ô, Rodomiro, você tá pondo todo aí, tem que dar um pouco pro Chico. Não, pra mim não precisa, Luciana. Por não. Quê? Você não quer? Não, dê pra dona Libânia. Não, mas por que você não quer? Não, é. Leva um pouco. Não, eu ainda vou coisar esse daqui, Chico. Me dá esse aqui, então. Não, esse daí eu tô não. Tô colocando tudo aqui, mas eu não vou lacrar. Ah, tá. É. Não, eu tô pensando não quer dizer que ele vai esconder e botar as camas e dizer que não sabe onde tá. Eu ali pra esconder. Porque esse Valdomiro tem coragem de esconder as coisas. Ele tem coragem? É o Valdomiro. É, mas quem que escolhe as pingas, então, e os licores? Você sabia que esse pó de café natural que a gente fez aí, o certo é você cozinhar ele na água fervendo? É? Ah, é? Ele solta melhor. Solta mais. É verdade, é verdade. Mas tem uma turma que fala que não pode ferver água. É. Claro que não. Porque senão você queima o pó duas vezes. Não, esse daqui vai ficar bom, mas... Você tem que deixar ele na água antes... Ah, ele tá igual café de roça. Tá fraquinho, né? Não. Então toma vocês aí que depois eu tomo. Deixa eu ver. Não, porque o da minha mãe, eu vou mostrar pra vocês como que ela fazia o da minha mostra, mãe. Mostra então. Eu vou ferver aqui e vou mostrar pra vocês como que ela fazia o dela. Ah, da sua mãe é diferente? Era diferente que ela fazia. Café puro mesmo. Tá gostoso?
Parece café? Não, esse daqui até você eu Você pôs tomo. Açúcar, né? Não. E já tá gostoso, não tá? Tá? Gostoso. Mas no caso, eu vou Fala aí, como é que é o da sua mãe, da filha? Da minha mãe, ela colocava Você botava o pó na água. É, ah. E que quando ia subindo, ela ia tirando. Ah. Aí ela não coava, ela deixava sentar. Tá. Eu tirava a borra com uma colher. É, então, eu vou tomar igual da sua mãe. Outro. Ou eu que você não que vai coava. Tomar. O Coiso. Ô, Coiso, vem, Coiso. Vem, a Coiso. Ai, que dificuldade! Ele encheu a boca dos bichos de terra. Imagina como fica velho isso. Agora ele botou açúcar. Ai, oh, meu pai do céu, esse Murilo. Agora eu vou experimentar com açúcar. Você tomou você tomou amargo? Eu não tomei ainda. Sobe, Chico. Sobe, Chico. Sobe, Chico. Sobe, Chico. Sobe, Chico. Olha aqui. Ah, então sua mãe colocava... A da minha mãe era assim. Olha, assim que ela fazia. Nossa, mas ela vai ficar forte, hein? Será que vai ficar forte? Então lógico. Eu vou com só uma. Olha, da minha mãe era assim. E ela ia tirando e as ela espuma. Ia tirando. Ela deixava ele assentar, depois que ele ligava, ia tirando isso aqui. Mas deixava ferver. Tá parecendo que o café tá italando, é isso. Italandês? É. Mas por causa do quê, filho? Puro mesmo. Olha, como que era dela. Não sabia que é tailandês. Olha, olha lá, Chico. Lá, tá fervendo. Olha. Aí você tira a espuma. Uhum. Aí desliga. Olha abaixa aqui, Valdomiro, como ah, que é. Ah, desliga? Não, desliga. E aqui que vai tirando essa espuma. Deixa ele sentar também. Ah, eu não tomava. Você não tomava assim? Não. Você já era chique, né? Eu já era chique. Você deixa, já tinha... Deixa sentar mais. Você já tinha feito estágio na casa da Dona Senhora? Da casa da Dona Senhora. Já tinha tomado gosto da coisa fina. Olha lá os bichinhos. Lá vem lá. Um pé calçado, outro pé sem calça. Ele talou no buraco, ele arrancou. Ah, tá bom, tá bom. Depois tira o outro. Tira o outro. Tá. Pega tira lá. Outro. Pega o outro lá. Não. Então, problema então seu. Deixa lá. Olha lá o que ele fez. Entupiu a boca dos bichos de terra. Vá sentar lá. Senta lá. Esse Murilo é de outro planeta. Peraí, deixa eu tirar as pernas aqui. Não, deixa com terra. Vai borrar o sofá de terra lá, né? O Valdomiro vai sentar, tá tudo sujo. Daí. O Valdomiro é implicante com as crianças. Não, eu vou limpar lá, nem você. É eu que vou limpar. Pois ai, é, ué. Valdomiro. Tu não foi criança não, inseto? É melhor corrigido, né? Ah, se eu for corrigir tudo que ele faz, eu fico doido. Eu vou corrigir. Já tenho você pra corrigir. Alexandrina, essa é boa, viu? Ô, Valdomiro, conta a Alexandrina... Faz o café da mãe dela lá? Eu quero experimentar esse aqui. Isso é lindo. Oh. Deixa eu pensar. Deixa eu ver. Tem gosto de café de roça. Tem a mesma coisa, né? Mas não tá muito fraco, não. Deixa esse sentar, não tá, não? Tá gostoso, gente. Você pôs açúcar? Não, é aquele. O Valdomiro botou uma xícara de açúcar nesse negócio aí. Nossa, foi um pouquinho, tio. Eu tomei com açúcar e sem açúcar. É, ô gente, eu não sou assim, apreciador de café, mas esse aqui tá muito gostoso. Tá? E veio a calhar porque eu tô morrendo de sono. Chico. Eu vou tomar xícara inteira, ó, gente. Chico anda. Muito bom, né, Chico? Ó, tomei tudo, gente. Quer dizer que estava bom. Alexandrina? Não sei que não posso dar nota pra você, né? Porque. Não, tá uma delícia esse. Olha lá, olha lá, olha lá. Que é o que ela tá falando? Esse daqui ficou uma delícia. Nossa mãe? Esse daqui que eu coei. Ah, esse aqui? É, esse ficou uma delícia. Gente, tá uma delícia o café torrado. Quer café também, Bora? Comprido, hein, Alexandrina? Cozinhamos um amendoim. Torramos café. Pisamos café. Café. E o Valdomiro fez o arroz com amendoim.
Gente. Ufa, e o Murilo apareceu aqui. É, e o café tava uma delícia. Olha, gente, o café tá muito... Nossa, o café ficou muito gostoso, gente. Não, tudo ficou gostoso. Tudo ficou gente, muito tudo gostoso. Ficou bom, olha, nós foi um dia feliz. Muito feliz. E agora é os abraços. E a gente tem uma fila de presente aí. Uma fila de presente que veio, uma caixa. Pessoal, tem que fazer um pedido muito sério pra vocês. Não mandem mais presentes, porque não cabe mais na casa da Alexandrina. Eita, não, cabe sim. Eu vou levar pra casa nova. É, então, ó, Alexandrina, parece que agora o lugar que ela mora foi vendido. Então, nos próximos vídeos a gente vai contar pra vocês o que vai acontecer. O que vai acontecer da vida dela. Porque a minha vida tá assim, ó. Enquanto tá na mão de Deus. É, ô Deus, abençoe a vida da Alexandrina e a vida de todos os fãs da Alexandrina, que a Alexandrina pede 2 horas da manhã pedindo por vocês tudo, por mim, pelo Chico Abelha, pelo Adriano. Ela nem dorme mais. Eu vou dormir depois da oração. E aí, abraços? Abraços. É, Cláudia e Cirialdo de Maringá. Gea de São Domingos. Cláudia e Cirialdo de Maringá, Paraná. Um abraço. Gea de São Domingos do Maranhão. Um abraço. Regiane Albertina de Minas Gerais. Um abraço. Luciana de Guarapari. Um abraço. Fernando de Cianorte, Paraná. Um abraço. Valdir da Bahia. Um abraço. Regina de Minas Gerais. Um abraço. Mônica de Camaragibe, Pernambuco. Um abraço. Zilda de São Paulo. Um abraço. Mano Costa, Maria, Evanilde, Matheus e Carla de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço. Nossa, tem abraço pra caramba, hein, bicho? Tem. Uau, olha aí quantos. Eleni Guedes de Carvalho de Cajuru, perto de Ribeirão Preto. Um abraço. Luciane de Porto Seguro. Um abraço. De novo? É. Então eu não tô 2 vezes. É. Mas tá bom. Ah, mas esse aqui já foi, esse aqui eu já dei. Não, mas desses daqui. Já dei. Esse agora daqui? Esse aqui não. Ah, tá. Mauricéia e Zito de Itaquera. Um abraço. Luciana de Guarapari. Um abraço. Cristiana e José Basílio do Paraná. Um abraço. Luciana de Pelotas. Um abraço. Luciana. Adelita Gilberto. Luciana, foi o aniversário dela e o neto dela. Um abraço, Luciana e o seu neto de Pelotas. Um abraço. Adelita Gilberto e Adélia de São Paulo. Abraço. Um abraço. E a Nice do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Posso dar os meus agora? Pode, agora pode. Depois a gente vai mostrar essa presentaiada aí, Nossa Senhora. Uhum. A Santa, o esposo Ibrahim e os filhos Igor e Vitória de Alegrete, Rio Grande do Sul. Um abraço. O Henrique, a Miriam e o Fábio de Guaianazes, São Paulo. Um abraço. A Suzana, a uruguaia que mora na Argentina. Abraço. Suzana. Rafael de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço, Rafael. Mauro Silva de Bonito, Pernambuco. Um abraço. O Edinho de Paraty. Abraço, Edinho. Iraci e Vera de Salvador, Bahia. Um abraço. Alexandrina Libório de Manaus, Amazonas. Um achará. Um abraço, Alexandrina. Opa. Karine Lianos de Marataízes, Barra do Itapemirim. Um abraço. Ceni de Ubaíra, Bahia. Abraço. Ah, Ceni, estou me corrigindo seu nome lá, que da outra vez a gente falou errado, né? É, mas agora tá certo? Agora tá certo, é. Ah, então tá bom. Ela ficou brava comigo. Luiz Antônio do Carmo, de Rio Claro. Um abraço. Lúcia de Fátima, de Piracicaba, São Paulo. Um abraço. Maria Anitta Magalhães, de Salvador, Bahia. Um abraço. Leandro Limão, de Umuarama, Paraná. Um abraço. Márcia Edenilson, de Itapissuma, Pernambuco. Um abraço. Eunice Martins, de Miranorte, Tocantins. Um abraço. Maria Amélia, de Caém, Bahia. Um abraço. Dulce Ramos Amâncio, do Lote 15, de Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Um abraço. Michele e Fernando de Leme. Um abraço. O Michele e o Fernando, eles vão ensinar umas comidas para nós, Alexandre. Eles vêm aqui para ensinar umas comidas típicas, sabe, assim, caipira, do Brasil inteiro. Tá bom. Que eles conhecem, eles falaram que vem aqui. Abraço de novo. A Vilma de Araci, Bahia. Um abraço.
Fátima de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. A Vilani e Flávio de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Dolores de Maceió, Alagoas. Um abraço. Jussara Souto de Cachoeiro do Itapê, Mirim, Espírito Santo. Um abraço. E o Santos de Meleiro, Santa Catarina. Um abraço. A Lurdinha e o Rodolfo de Monteiro Lobato. Um abraço. E um abraço especial para a mãe deles, a Dona Darcy. Um abraço, Dona Darcy. É isso aí. Acabou. Agora começa a aventura dos presentes, que nós ganhamos um monte de presentes. Deixa eu ver, esse é o meu, né? Você sabe de quem é que me deu, Alexandre? Ah, esqueci. Pô, ela tá anotada aí. Ah, tá anotada aqui dentro? Não, aqui no caderninho. Ah! Ah, tá no caderninho? Aqui no caderninho. Ah, bom. Ela é uma de São Paulo. Gente, que camisa chique, meu Deus, adorei. De São Paulo. Nossa, muito linda. É. Já vem com perfume, hein, gente? É de São Paulo, ela. Olha, muito obrigado, só que eu não sou tão forte assim, viu? Vou ter que malhar um pouquinho pra... Cadê? Você descobriu? O Valdomiro anotou aqui. Ela é uma branquinha. Ela veio sábado. Quase que veio com o preço aqui. Veja, não vai. Veja se não tem uma Maricéia aqui. Ah, tem. Maricéia Zito de Itaquera. Isso. É esse? É esse. Nossa, mesmo, sua cabeça tá ótima, Alexandre. Maricéia Zito, obrigado pela camisa. Maricéia. Adorei. Já Deus vou usar, abençoe viu? A vocês. Ela tá meio grande, mas eu não ligo de usar roupa grande, não. Eu sou meio esculachado mesmo. Eu prefiro roupa grande do que roupa apertada. Eu achei, adorei a cor e modelo. Muito bom. Obrigado, viu? Tem a minha também. Agora tem a Alexandrina ganhou uma caixa. Ok. Aqui. A minha que linda. Eu adorei, ó. Que é? É uma camiseta? Aí, nossa, ó. Nossa, que chique, hein? Nossa, é chique demais. Ah, Valdomiro. Aqui, Maricéia. Obrigado, Maricéia. Que Deus te abençoe muito, muito. Adorei a sua blusa. A blusa que você me deu. E agora aqui a camiseta do Valdomiro. Ah, meu amigo. É Maricéia e Zito. Ah, mas eu Zito, porque era aqui em casa. De Itaquera, é. Tá aqui, ó, a camiseta. Ah, Maricéia. Camiseta do Corinthians? Não. Ah. A camiseta tá boa. A malha é muito fina, legal, ó. Geladinha. É. Nossa, muito eu obrigado, viu? Um abraço pra Maricéia e Zito, né? É. E o filho dele que teve aqui. Um abraço, que Deus abençoe. E um feliz ano novo pra você, Maricéia. E o Zito, e todos vocês. Agora chegou uma caixa. Chegou uma caixa. Uma caixa enorme. Olha aqui, ó. Valkyria Leite Kobashigawa. Kobashigawa. Que mora em São Paulo, na... É, que mora em São Paulo. Gente, é uma caixa que tem tanta coisa que a Alexandrina falou assim, acho que eu não vou dar conta de mostrar tudo que ela deu. Eu vou abrir o meu presente aqui. E aqui tem muita coisa. Gente, que delícia, eu ganhei um monte de coisa. Olha. Não vai dar pra mostrar aqui. Valkyria, obrigado, viu? Já tô agradecendo antes, porque só pela quantidade de presente aqui. Outro avental, olha que da hora. O meu é pro seu, Valkyria. Será que é o meu? Será que é o meu esse aqui? Não, esse aqui não. Não sei, vocês escolhem aí, não vai brincar, não, é né, porque gente? É azul, não, o seu é azul. Mas, é, tanto faz, né? Mas eu também preciso usar o avental, porque eu, afinal de contas, quem é que lava as panelas aqui? Sou eu. Alexandrina, olha aqui. Que é isso? Olha tudo que eu ganhei. Eu tô bobo, aí, gente. Vem uma caneta. Isso aqui acho que é pra coçar as costas, gente. Aonde? Uma mãozinha de coçar as costas. É aqui, que nada, menino. Isso é pra pegar salada. Alexandrina, olha aqui o desenho. Ah, pra coçar as costas. Pra coçar as costas. É. Tá vendo o desenho aqui? Eu achei que tá meio velhinho, assim, pra virar a mão pra trás. Assim, ah, cara, é? Uma mãozinha. É mesmo? Tá vendo, gente? É pra coçar as costas. E deve ser telescópico ainda, hein? Ah, talvez é telescópio. É telescópio. Pode crer, o engenheiro aqui tá. Manja um pouco, gente. Olha que joia. Você vai pensar. Serve pra pegar a chave quando cai no bueiro também. Ô, Valdomiro. Legal. Olha aqui o seu, legal, olha. Valkyria. Pô, oh, legal. Olha o aventado do Valdomiro. Olha, vem com o bolso tudo pra guardar dinheiro, olha que belezinha. É muita coisa. Pra guardar coisa. Tempero.
Olha, hashi, que lindo hashi, gente. Nossa, veio um monte. A gente vai tomar. Gente, eu tô bobo aqui com tantos presentes. Nossa. Uma colher de pau, adoro, de bambu. Que maravilha. Que isso aqui é pra pegar salada, Alexandrinho. Isso aqui aí, é pra ó, pegar salada. Ah, tá. Isso aqui é. Ah, aqui tem um. Isso aqui eu não sei pra que serve, Valkyria, depois você me fala, porque eu não sei, ele é japonês. É made in China, mas eu não sei o que, que é. Olha, isso aqui. O que, que é isso? Não sei, acho que é enfeite, um turbante, né? Mais um turbante! Mais um turbante! Não me engano, não sei se é não. É um turbante. Ah, oh, ralador de gengibre, é. Legal, gostei, é ralador um de gengibre. Olha aqui, mais um turbante. Aqui, Chico. Gente, a gente parece criança. Chico, olha, mais turbante. Pontas amarelas. Adorei essa colher. Valkyria, eu gostei de todos os presentes que você me deu, até aqueles que eu não entendi pra que serve, porque eu tenho certeza que deve servir pra alguma coisa boa. Ah, deixa eu abrir esse negócio aqui pra mostrar, peraí. Gente, que delícia, adorei. Valkyria, juro por Deus, você me deu um monte de presente que eu adorei. Todos. Arigato, arigato. Ela é japonesa? Deve ser, com esse nome, dando tudo as coisas escritas em japonês. Pode ver, você pode olha, ver, né? Outro turbante. Nossa senhora, você nem tinha visto? Não, outro turbante. Dois turbantes. Gente, eu tô falando que não vai caber os presentes não, aqui. Não, vai. Alexandrina, vai sim. Alexandrina não tá levando a sério. Não, vai sim. Vai. Ah, daqui a pouco eu vou lavar a louça, tá, gente? Já tá aqui, ó. Belezinha, né? Rico, aqui tem muita coisa. Que é isso? Mostra o tamanho da caixa, gente. Ah, por isso que demorou bastante gente, tempo pra ver. Essa chegar. Caixa aqui veio ó, cheia de presente. Cheia de coisa, olha cheia gente. De presente. Obrigado, gente. Obrigado, Deus. Obrigado. Por existir muita gente maravilhosa que ama nós. Ah, isso aqui eu quero trocar com você, Alexandrinha. Não. Você que você quer dos meus aqui? Não. Por quê? Olha, Chico, um ralador. Ah, olha que legal. Olha que dá uma ralador. Ai, que inveja, não sei se dá isso aqui. Ué, tem uma colher do seu tamanho. Nossa, aqui. Que legal. Essa colher é minha, né? Outro turbante? Que isso? Gente do céu, quanta coisa. Vai ah. Embora. Acho... Outro turbante! Tem turbante! Não é pra ir, meu duvido! Então, o Odomir tá fazendo 54 anos hoje. Será seu aniversário? Oi, é, ué. Agora ele não. Você nem sabia, Alexandre? Eu nem não sabia. Não, eu não lembro, cara. Você é casado com ele? Ah, é, mais ou menos. Mas eu sabia. Mas eu não sabia que era aniversário Ave Maria, dele. Maria, filha. Que era hoje? Você sabia? Não. Você mas, tava lembrando? Mas eu não sou casado com ele. Então, mas você. Tô fazendo 54 anos. Parabéns, Valdomiro. Oh, parabéns, Valdomiro. Parece eu que nasci em 1964. 27 de dezembro de 1964. Parabéns. 54 pra você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Valdomiro, Valdomiro. Pelo Deus que eu chego mais 54 anos. Muito bem, é isso aí. Ao lado saúde. Da Alexandrina. E ao lado da Alexandrina. Eita, gente, uma surpresa atrás da outra, hein?